Olá, sejam bem-vindos à Cerebral Influencer. Hoje falaremos sobre um dos experimentos mais curiosos da mecânica quântica, algo realmente contraditório e muito fascinante. Por acaso você já ouviu falar do gato de Schrödinger, também pronunciado como Schrödinger? Antes de mais nada, deixe-me apresentar Erwin Schrödinger. Ele nasceu na Áustria no ano de 1887, formou-se em física e foi um dos responsáveis pelo desenvolvimento da mecânica quântica. Em 1933, Erwin recebeu o Prêmio Nobel de Física por sua famosa teoria intitulada A Equação de Schrödinger, sendo capaz de descrever como o estado quântico de um sistema evolui de acordo com o tempo. Mesmo diante deste grande feito, a sua fama, no entanto, é proveniente de seu ilustre experimento mental, conhecido como o gato de Schrödinger. Após anos de estudos no campo da mecânica quântica, questões filosóficas passaram a intrigar Schrödinger. Por esta razão, o jovem cientista idealizou um experimento mental com o objetivo de demonstrar, através de uma abstração, uma das consequências mais estranhas das leis da mecânica quântica. Verdade é que não existem comprovações verídicas de que Schrödinger realmente possuía um gato. Existem somente boatos sobre esse fato. A única certeza que possuímos é que o experimento nunca ocorreu na prática, mesmo porque, caso ele fosse realizado, poderia desencadear na morte de um animal inocente. O experimento proposto foi estabelecido da seguinte forma: imagine mentalmente um gato dentro de uma caixa metálica. Nesta caixa existe um sistema composto por um frasco selado de veneno e um dispositivo radioativo. Este dispositivo teria exatamente 50% de chance de liberar o veneno ao longo do período de 1 hora. Após 1 hora exata, a caixa é aberta e pode-se conferir então o estado em que encontra-se o animal. Porém, neste ponto, até a hora da abertura da caixa, não é possível saber ao certo em qual dos três possíveis estados está o bichano. Afinal, o gato está vivo, está morto ou ainda nem morto e nem vivo? Bom, na verdade, a resposta correta, de acordo com a física, para este dilema formulado por Schrödinger é que o gato estaria em um estado vivo e morto simultaneamente ao mesmo tempo. É estranho, não é mesmo? Mas toda a teoria da mecânica quântica é baseada em probabilidades, e neste experimento mental específico, o gato teria cerca de 33,33% de chance de estar nestes três estados possíveis: vivo, morto ou nem vivo e nem morto. O verdadeiro estado do animal só pode ser averiguado após a abertura da caixa. E somente neste exato momento o gato assume apenas um dos três estados possíveis, permanecendo nele por tempo indeterminado. Isso ocorre pois, ao abrir a caixa, o observador do experimento colapsa a função de onda e determina, ou melhor, escolhe em que estado físico estará este animal. Assim sendo, mesmo que o gato tenha morrido dentro da caixa, ele só estaria declarado oficialmente morto quando fosse possível observá-lo. Ou seja, o responsável pela morte do gato, nessa circunstância, seria a própria pessoa que abriu a caixa. E caso você ainda não tenha entendido o propósito deste experimento, basicamente, o que a teoria busca comprovar é que os fatores são tão imprevisíveis quanto os fenômenos naturais. Contudo, se eles forem monitorados de forma correta, é possível detectar o desfecho de ambas as situações com antecedência. Isso, então, nos permite ações prévias com o intuito de se evitar sempre o pior. E você acha que o gato de Schrödinger está vivo? Está morto ou ainda morto-vivo? Venha você também pensar fora da caixinha. Acesse
www.cerebralinfluencer.com.br. Obrigada!